Bom dia, turminha da saudade. Quanta saudade, não é mesmo? É, o tempo tá passando, né? Mas a gente tá aqui, ó, pertinho, juntinhos um do outro, não é mesmo? Mas vamos lá, então. Vamos para nossa aula 73. Hoje é dia 6 de agosto, quinta-feira. Hoje temos roda de leitura, os beats, o nosso livro. E aí, estão gostando de usar o livro novo? É bom cheirinho de livro novo, né? Atividade complementar, projeto socioemocional. E temos a nossa tarefa de casa. Bom dia, Jardim 1. Vamos lá para o nosso calendário? Olha lá. Hoje é quinta-feira, dia 6. Marcaram aí? Vamos lá, crianças, para mais uma leitura. A tia Pati escolheu esse livro aqui, ó. O Tupi que você fala. O autor é Cláudio Fragata e a editora é Globo Livros. Vamos lá? Aposto que você sabe falar tupi e eu provo aqui. Você entende quando dizem guri, jabuticaba ou jabuti? Sabe que bicho é quando falam sagui? Tamanduá ou siri? E sucuri, jacaré, capivara, arara, urubu, tucano, paca ou tatu? Sabe que fruta é se fala caju, guaraná, pitanga ou maracujá? Sabe o significado da palavra abacaxi? Então, tudo isso é tupi. Também é tupi: samambaia, sabiá e paçoca. E piranha, taquara, perereca, taturana e peteca. Você entende quando falam pororoca ou faz cara de boboca? Se falam saci, você sente um arrepio e escuta um assobio? Viu como você entende tudo, sim, senhor, sem precisar de tradutor? Você já falava tupi e não percebia, mesmo falando todo dia. Comendo pipoca ou amendoim, você é um pouco curumim. Enfim, gostaram dessa história? Até a próxima! Vamos lá, crianças, para o nosso Beats de Palavras? Nessa semana nós vamos trabalhar o som do T. Batucada. Latido, tomate, lataria, oito, abacate, tocado, tadeu, titia e toca. Vamos lá, Jardim 1, para o nosso beat de imagens. Nós falaremos sobre os cavalos. Clydesdale, Fjord, Norker, Porcheroni, Belgian.
Highland, Trollbeld, Jutland, Cher, Australian Stock Horse. Vamos lá, crianças, conhecer mais sobre os nossos bits de imagens. Olha esse cavalo aqui, que bonito que ele é. O nome da raça dele é Trollbred. Trollbred. Repete aí. Ou puro sangue. Vocês vão entender por quê. Ele é considerado o cavalo mais veloz e o cavalo mais caro do mundo. Então, ó, tem que ter bastante dinheiro para poder conseguir comprar um desse. Ele é considerado também um cavalo sem defeitos, pelo porte, as pernas. Então, ele é considerado aí um animal muito bonito. Bom, ele é um animal corajoso, mas ele é nervoso. Então, não pode irritar muito ele, não, senão ele dá coice. Ele tem um temperamento difícil de lidar. Possui pernas posteriores compridas, que lhe proporcionam a rapidez na corrida. Olha o tamanho das pernas dele. Ele é muito rápido mesmo. A sua altura regula entre 1,60 m. Bom, e as cores dele? Ele tem diversas cores. Pode ser branco, marrom, preto, baio, cinza. Gostaram dele? Até a próxima! Vamos lá, pessoal, para o nosso artista da semana. O nome dele é Diego Velázquez. Em seguida, a Tia Paty comentará sobre uma obra. Autorretrato. Cristo à coluna. A Infanta Margarida. Retrato Papa Inocêncio, A Forja de Vulcano, A Rendição de Breda, Vista dos Jardins da Vila. A Velha Cozinheira, As Meninas de Honor e Retrato de Buffon. Vamos lá, pessoal, conhecer mais sobre as obras de Velázquez. Olha essa aqui. Lembra que a Tia Paty falou que ele foi um importante pintor retrativista? Porque ele gostava de pintar sobre os retratos? Olha lá. Ele pintou o retrato deste homem aqui. Vamos saber mais sobre ela? Ela se chama Retrato do Bufão Dom Juan de Áustria. Foi pintado no ano de 1650 e ela se encontra no Museu de Madrid, Museu do Prado. Olha lá. Viram só? Gostaram? Nesta semana, Jardim 1, nós vamos fazer a contagem dos 61 aos 70. Vamos às palmas? 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Bom, pessoal, agora nós vamos para a página 14, tá bom? Do nosso livro. Pode pegar ele lá, vai caminhando aí, tá bom? Então, nós vamos fazer uma atividade sobre a água. Nós vamos falar um pouquinho sobre a água. Que tal listar a importância da água para a nossa vida? Não se esqueça de enumerar a sua lista. Você vai pedir aí para o papai e para a mamãe a ajuda deles? Para vocês? Vocês podem fazer aqui.
Três linhas, tá? Um exemplo só. Três linhas. A minha pode ser que está um pouquinho torta aqui, tá? Mais ou menos uma linha de uns dois dedos, mais ou menos, o papai e a mamãe. Então, você vai listar aqui. Ele está pedindo para você numerar a sua lista. Tia Jaque, mas o que é numerar? Você vai escrever o número, tá bom? Os aspectos que você vai abordar aqui. Então, ó, por exemplo, numa palavra, número um, ó. O que que você pode listar aqui sobre a importância da água? O que que a gente faz com a água? A gente precisa, nós seres humanos, né? Os animais precisamos da água para fazer o quê, ó? Beber, não é? Então você pode escrever aqui, ó, com letra de formiga, tá bom? Então, papai e a mamãe faz a linha para você e você escreve em cima da linha, certinho, tá bom? Com a letrinha pequenininha. Então, você vai colocar aqui, ó, número um. O que você pode fazer que você acha que é importante? A água, né? Beber. Porque vocês sabiam que o nosso corpo ele é composto por 70% de água, tá? Então, nós precisamos muito da água, tá bom? Então, nós não podemos ficar sem beber água. Por isso que lá na escola fica o bebedouro disponível para vocês. Vocês falam, Tia Jaque, posso ir no banheiro? Posso beber água? Claro, né? Porque o nosso organismo necessita muito de água, tá? Ele é composto de 70%. Quer dizer que tem uma grande parte do nosso corpo que é a água, tá bom? Se vocês conseguirem pensar um pouquinho no nosso sangue, ele não é vermelhinho, tudo? É a base de água, tá? Da água que a gente vai tomando, tá? Então vamos lá. Então a número um a gente já sabe que é para beber a água, né? Que é muito importante. Agora, quem vem depois do número um? Nós estamos numerando a nossa lista, não é mesmo? Então nós vamos para o número dois, né? O que que você acha que é a água? Que é importante para nós. Tem uma coisa que eu vou dar uma dica para vocês. Será que vocês vão conseguir adivinhar? Vai, vou te dar uma chance, hein, Maria? Que a gente precisa fazer todo dia, senão a gente fica, ó, cheirando ruim, não é mesmo? A gente precisa. Teve a tarefa de casa lá que vocês perguntavam se você usava gato, se você usava bola, para tomar o quê? Banho, não é mesmo? Porque se a gente não tomar banho, a gente fica, ó, com um cheirinho ruim, não é? Então, nós precisamos da água para o quê mesmo? Então, você vai escrever aqui, ó. Banho, tá? Essas palavrinhas que a tia Jaque tá colocando aqui, é só uma sugestão. Se você tiver outra ideia, você pode usar também, tá bom? Olha só. O mouse é mais difícil escrever. Então, vamos para a terceira, né? Número 3. O que mais que eu posso fazer com a água, né? Deixa eu pensar aqui. Ah, uma coisa que é muito importante: regar as plantas, não é mesmo? Então, nós podemos fazer o quê? Regar, né? Você vai escrever a palavrinha regar. Papai e mamãe, observa aí o movimento das letrinhas, se tá certo, tá bom? Se não tiver, é só corrigir, pedir para apagar, muito jeitinho, e eles fazem de novo, tá? Então, ó, então eu numerei a minha lista aqui, tá? Ela está, olha lá, um, dois e três. Então eu preciso da água para quê? Para beber, né? Para tomar banho e para regar as plantas, tá bom? Então super fácil. Mas se você quiser usar outras palavrinhas que você acha que está relacionada à água, manda ver, tá bom? Vamos agora para a nossa atividade complementar de matemática. Vamos colar ela no caderno. Nós vamos falar um pouquinho sobre metade, tá bom? O que é metade? É quando a gente pega algo inteiro e divide no meio, né? Então fica as metades, né? Felipe gosta muito de cachorro. Observe o desenho que ele fez. Descubra qual das metades abaixo faz parte do desenho feito por Felipe. Circula. Olha só. Nós temos aqui um corpinho do quê? Será que esse corpinho é do quê? Será que você consegue me falar, Cecília? E você, César? E esse corpo aqui é de quê? Será que é do cachorro? E esse corpinho aqui, será que é do... Parece de passarinho, né? Então você vai fazer isso, tá bom? Você vai descobrir qual que é a metade do cachorro e vai circular, tá bom? Ó, circular, tá? Em volta do... Se você quiser também, você pode ligar lá na parte do cachorro. Tá bom? Então, essa atividade complementar do nosso caderno de hoje.
Vamos lá, pessoal, conhecer mais sobre os cavalos. Olha aqui esse que bonito que ele é. Ele é um cavalo de origem dinamarquesa. O nome dele é Jutland. Repete aí, Jutland. Conseguiram? Pessoal, esse cavalo aqui, ele é considerado um animal de tração, pois ele consegue carregar muito peso. Então, ele é um animal que trabalha aí na floresta, ele carrega troncos, carrega animais mortos. Então, ele é considerado aí um animal muito forte. Ele é considerado também um animal rápido, um animal dócil, simpático e fácil de lidar. Ele possui os pelos bem fartos, então ele tem bastante pelo. E ele é sempre nessa cor aqui, castanho, com a crina e os pelos das pernas sempre nesse tom aqui de linho, né? De amarelinho, estão vendo? Ele é um cavalo bem bonito. Bom, acho que é isso. Gostaram dele? Agora, turminha, vamos para o nosso projeto socioemocional? Nós vamos falar um pouquinho sobre gentileza. Vamos lá. Lição 1: Gentileza gera gentileza. Saudando a todos sempre, você ajuda a promover a paz e a harmonia. Pinte as figuras com as saudações de acordo com a cor indicada. Quando a gente fala assim, como você vai? Tá vendo que tem um quadradinho lá em cima, que tá falando assim, ó, para pintar o como vai de azul. Então, você vai pegar o lápis de cor azul, né? Qual dessas imagens aqui que ela está falando assim? Oh, e aí, como vai? Né? Então, você vai pintar de azul. Depois tem, você vai pintar de verde aquela que está falando, boa noite, agora é hora de dormir. Vou dar uma dica para você. Então, você vai pintar esse quadradinho aqui de verde, tá bom? A próxima, de amarelo. Quem está dando parabéns aqui, hein? Você vai pegar o lápis de cor amarelo. Tem participação especial da Serena, vocês estão ouvindo, né? Ela quer participar do nosso projeto socioemocional. Então vamos lá, o verde, quem está dando boa noite? Quem está falando assim, ô, oh, até logo, tá? Até mais. Daqui a pouco a gente se encontra novamente, tá? Até mais tarde, né? Então quem está falando até mais, até logo, você vai pintar de vermelho. Super fácil, não é mesmo? Então, pessoal, saudação é quando uma pessoa demonstra respeito e carinho por um amigo, tá bom? Lembra quando vocês chegam lá no colégio, que vocês se encontram no portão antes de entrar para o colégio, aí vocês vêm junto conversando, né? Oi, tudo bem com você, Cecília? Ou então o Matheus encontra o César lá, o Pedro. Aí vocês falavam assim, ô tia Jaque, hoje eu vim com o Matheus, né? Então é uma forma que vocês se saudam, tá? Que vocês praticam a saudação, que vocês se cumprimentam, tá? É quando a gente tem respeito e carinho pelas pessoas. Vamos lá para a nossa tarefa de casa? Ela se encontra lá na apostila de tarefa. Nós vamos falar sobre as quantidades. Pinte a quantidade do numeral correspondente e siga o modelo. Essa primeira aqui, ela já foi feita, tá? Então não precisa fazer essa. Então é o modelo, olha só. Número 1, quantas bolinhas que eu vou pintar? Uma. Então essa não precisa fazer. E aqui é o número 2, quantas bolinhas eu vou pintar? Somente duas. E assim por diante, tá? E você vai até o número 6, tá bom? Pinta com a mãozinha levinha, dentro do espaço, com calma, com tranquilidade, tá bom? E essa tarefa é super fácil. Vamos lá? Bom, pessoal, por hoje é só. Eu vou ficando por aqui. Espero vocês amanhã, tá bom? Beijos para vocês. Tchau!